Oi pessoal, como é que vocês estão? Eu sou Yuno, sejam bem-vindos para mais um vídeo no canal. No vídeo de hoje eu trago para vocês Yu-Gi-Oh! Tech Force 1 com um deck de zumbi. E é um deck de zumbi nos moldes que eu gosto. Um deck de zumbi de box, de toolbox, de caixa de ferramenta, por assim dizer. Que é usando efeitos como monstros como Paiome de Turtle, monstros como Aufo Turtle. Esse tipo de deck, entendeu? Um dia eu ainda vou fazer um deck, um vídeo explicando como são esses decks. É um tipo de deck que eu gosto bastante. É um deck de zumbi muito bom. Ele funciona bem pra zerar o jogo. Eu, inclusive, zerei o jogo com esse deck aí. Eu só fiz umas. Eu mudei umas coisinhas nele pra fazer o vídeo, porque o meu ele tinha muita coisa pra enfrentar o Kajimaru, que é o chefe final do jogo. Então eu meio que mudei ele, coloquei ele um pouco mais centrado pra jogar. Assim, de uma forma mais direta, né? Funciona bem. Os monstros principais são Paiome de Turtle e o Ryuko aqui. E bom, tem o Great Desert também e o Fear from Darkness, né? Um monte de monstro forte. O Desert é só para motivos de. Se você conseguir invocar, você invoca. Se você quiser tirar ele e colocar outras cartas, você pode. Mas eu coloquei porque eu gosto do efeito do Fugio Hit. Eu não sei ler esse nome até hoje. Então é isso. Eu lembro vocês de se inscreverem no canal, deixarem o like e tocarem o sininho, ativarem o sininho para não perder os próximos vídeos. Aqui tem vídeo toda quarta-feira e sexta-feira aos meio-dia. E a cada 2 segundas tem shorts no canal. Então, fiquem ligados que geralmente vai sair shorts sobre curiosidades de Yu-Gi-Oh! E talvez de outros jogos mais pra frente. Então é isso, fiquem com o deck. It's a showtime! このブリザードプリンスデュエル!盛り上がってきたようだね。ドロー!手札から魔法発動だ。僕のしもべだよ。モンスターを攻撃表示で召喚だ。戦闘だ。声援よろしく。みんな見ててくれよ。僕のターン。ドロー。僕のしもべだよ。バトル行くよ。うっカードをセット。おお、そうこなく。そうこなく。行くよ、ハリー。僕、ドロー。モンスターをセット。
みんな見ててくれよ。ボッドロー。モンスターをセット。そろそろ挽回しないとね。ドロー。手札からビル。これだよ。モンスターを攻撃表示で召喚だ。バッこっこの瞬間リバースか。Então tá aí, esse foi o duelo. O que vocês acharam? Gostaram do deck? Eu zerei o jogo com ele, tá? Por aquilo que pareça, eu zerei o jogo com ele, ele é muito bom de usar. Eu acho que se eu fosse colocar alguma carta que estivesse faltando, seria a Crush Card. No caso, eu tinha na versão que eu tava usando pra enfrentar o Kajimaru, eu tinha, porque a Crush Card, ela destrói o Kajimaru, porque... ela destrói todas as feras sagradas que estiverem na mão dele. Tirando o Uria, né? Mas o Uria demora muito pra invocar. Então... eu meio que venho essa. O deck Devastation Vírus também pode salvar, mas eu acho que não tem nenhum monstro que ative. Não, é 2000 de ataque mais, né? É verdade, já tem sim. Então a deck Devastation Vírus, né? Que é a outra versão da Crush Card. Ela também é muito boa. Então, tá aí a dica. Pode colocar se quiser. Bom, é isso. Eu tô com planos pro mês que vem começar uma série nova no canal de um jogo diferente. Espero que vocês tenham a oportunidade, tá? Pra esse jogo. Eu já tô gravando ele, eu tô com 2 episódios feitos. E vai ser uma série onde eu vou tentar buscar o 100%. Então, eu espero que vocês tenham mais chance quando aparecer no canal. Eu aviso quando for aparecer, tá? Vai ser no mês que vem. Então é isso, eu lembro vocês de se inscreverem no canal, deixarem o like e de tocarem o sininho para não perder os próximos vídeos. Lembrando, aqui tem vídeo toda quarta e sexta-feira ao meio-dia e shorts a cada 2 segundas. E é isso, até o próximo vídeo. Falou!